assista agora o programa Titio Doni na TV. É um monte de coisa boa, né? E você pode fazer o poema do Burro Advogado? Nós vamos tentar fazer. Tá certo. Jorge Moisés narrando o Burro Advogado. Para vocês que estão me ouvindo, uma história eu vou contar do que aconteceu comigo no estado do Paraná. Fui nascido e fui criado no meio desse sertão. Canto moda, canto verso, mal toco violão. Mas quando eu fui pro Paraná, minha avó mandou levar um burrico alazão. Meu neto leva este burro pra enfrentar o serviço bruto no meio da plantação. Paraná ainda deserto de puro mato fechado, eu arranjei um servicinho no lugar recandeado. Era longe da cidade, longe da população, era mais de 12 quilômetros da cidade de Campo Mourão. O meu burrico ainda era chucro, fui ensinando a trabalhar. Ficou mestre no serviço, pois só faltava falar. Pra pegar o mestiço arisco no meio do matagá, era só bambear a rédea do bicho, pegar no rabo do mestiço e derrubar. Um dia de manhã cedo o patrão veio me visitar, chegou pra mim e disse: hoje é aniversário da cidade, tem muita festa por lá, tem corrida de animal e é mais de 500 pau pra quem conseguir ganhar. Eu peguei o meu burrico, saí pela estrada fora, cheguei em Campo Mourão em menos de meia hora. Quando eu ia chegando, ouvi o arte-falante anunciar: meus senhores, minhas senhoras, a corrida vai começar. Eu encostei o meu burrico na pista toda lotada. Todo mundo queria ver o animal atravessar a linha de chegada. Os peões que lá estavam de mim deram risada de ver o casco do meu burro com a ponta toda rachada. Um olhava para o outro com um gesto engraçado: será que ele vai correr neste burrico arejado? Mas quando deram a saída, que demos a largada, o meu burro arrancou na frente, parece que estava endiabrado. Cheguei 100 metros do segundo colocado. Quando eu cheguei, apertou a minha mão. Em quem nós não acreditava é quem foi o campeão. Mas quando eu vinha voltando bem tranquilo e sossegado, montado no meu burro no bolso, eu trazia um trocado. Eu não sabia que naquela região comandante, tenente, delegado procurava urgentemente um famoso ladrão de gado. Por mim passou um automóvel, na frente ficou parado. Desceu um cidadão bem vestido, dois tenentes e um soldado. Aquele cidadão bem vestido dizia, parecia que era verdade, que eu havia roubado aquele burro de sua propriedade. Ele foi me algemando, foi me levando fechado. Chegou na delegacia, me entregou pro delegado e disse assim, deste jeito, dando o caso por encerrado: acabamos de prender o famoso ladrão de gado. 30 dias eu fiquei preso, 30 dias amargurado, pagando sem dever e rezando sem ter pecado. 30 dias esperei o meu julgamento chegar. Quando o meu julgamento chegou, era grande a multidão. Parecia o programa do Titio Doni na sua festa do peão. Todo mundo queria conhecer aquele famoso ladrão. Quando eu entrei no fórum acompanhado de dois soldados, eu vi aquele cidadão bem vestido com os seus dois advogados. Ele tocava a questão pra frente para que eu fosse condenado. Há 100 anos de prisão eu ia morrer fechado. Pedi licença pro juiz para que eu pudesse falar que aquele burro era meu e para todo mundo eu podia provar. O promotor bateu na mesa e assim respondeu de lá: se tu não provar que esse burro é seu, tu vai morrer na cadeia, ninguém mais vai te tirar. O juiz me deu uma chance, trazendo o burro no meio da multidão, amarrado no cabresto, entregou nas minhas mãos. Eu tava desesperado, mas não perdi a minha fé. Pedi pro meu burro deitar, meu burro deitou. Pedi pro meu burro levantar, meu burro ficou de pé. Pedi pro meu burro morder em quem fosse o ladrão de gado. O meu burro parece que riu, deu um tremendo rinchado. Foi morder um cidadão que estava tranquilo e folgadão com seus dois advogados. Ali eu fui absorvido e o cidadão foi condenado. Há 100 anos de prisão, acho que ainda está fechado. E o juiz disse ao povão: esse caboclo do sertão fez do seu burrão o mais famoso advogado. Meu Deus! É emocionante, Jorge Moisés. Hoje eu acertei o poema. Você provou o seu talento e a sua capacidade, Jorge.